Thank you, Jesus. Aleluia. Aleluia. Obrigado, Jesus. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. Thank you for this service. Obrigado, Pai, por esse thank culto. You for your people. Obrigado pela that sua, are here pelo seu povo que está to aqui worship you para adorá-lo and to learn from you. E para aprender sobre você. We thank you. E obrigado. In Jesus name. Em nome de Jesus. Amen. Amém. You may be seated. Vocês podem se sentar. Thank you everyone. Obrigado a todos. Thank you. Obrigado a todos. That was awesome. Foi incrível. Thank you. Obrigado. For everyone. Obrigado a todos. And for you that is participating to the in the service online. E para você que está participando no culto online. Be welcome as well. Você é bem-vindo igualmente. I believe this word will reach you wherever you are. Eu acredito que essa palavra vai encontrá-lo onde você estiver. Amen. Amém. Amen. Amém. When I was praying for the service, quando eu estava orando por esse culto, God put a word in my heart. Deus colocou uma palavra no meu coração. About deciding. Sobre decidir. To do what He called us to do. Decidir fazer o que Ele nos chamou para fazer. Even it requires to open, to leave our comfort zone. É, mesmo que seja necessário abdicar às vezes do nosso próprio conforto, sair da nossa zona de this conforto. Morning we had we have a missionary service. É, hoje de manhã tivemos um culto de um missionário. Amen. You can see all the você pode ver todas as flags, bandeiras, the theme, o tema. Amen. And while I was praying about the service tonight, enquanto eu estava orando sobre esse culto hoje à it noite, it came to my heart to connect. Veio ao meu coração a vontade de conectar. What I'm gonna minister tonight, o que eu vou ministrar essa noite, to the missionary vision, com a visão missionária, or to the missionary decision, ou com as decisões missionárias, of leaving the comfort zone, de deixar a zona de conforto, and follow God, e seguir a Deus. Amen. Amém. So during the whole ministering, I'm using the book of the king, the Queen Esther. Durante toda essa ministração, eu vou usar o livro de Esther. Amen. Amém. So let's put some background in our on the situation that God is going to speak to us. Eu vou colocar um pouco de contexto sobre o que Deus vai falar conosco essa Amen. Noite. Amen. Would you please open your Bibles in the book of Esther, chapter 2, starting at verse 3. Por favor, abram suas Bíblias no livro de Esther, no capítulo 2, versículo 3. Amen. Amém. When you have it open, quando say pronto, hallelujah. Diga aleluia. But say in English. Mas hallelujah. Em okay. Aleluia. Thank you. Obrigado. As I mentioned this morning is the Verbo da Vida Missions Day. Essa manhã, como eu estava mencionando, foi a manhã do missionária do Verbo da Vida. Yes. And I was participating in the service from our British or our London church. E eu estava participando também no culto da nossa igreja de Londres. And from our Tokyo church. E também da igreja de Tóquio. God told Pastor Bud. Deus falou para o Pastor Bud. Verbo da vida is going to all nations. Que o verbo da vida ia para todas as nações. This is our way of going to the nations. Essa é a nossa forma de ir até having as nações. An English service in Brazil. Um culto inglês no Brasil. Amen. Amém. So you're part of Verbo da vida going to the world. Então você está fazendo parte do verbo da vida indo até as nações. Amen. Amém. Thank you for being here. Obrigado por estar aqui. Luckily, we have, fortunately, we have interpreter. We have many interpreters. Por sorte, temos aqui interpretador, muitos interpretadores, inclusive. That is going to help me to reach you. E eles vão me ajudar a chegar até você. And also to reach the all nation that speaks English. E também a chegar a todas as nações que falam inglês. Amen. Amém. So let's read from Book of Esther. Chapter 2, verse 3. Então vamos I'll ler. Read from the New Living Translation, and then we're going to have it in Portuguese. Vamos ler primeiro em inglês e depois em português.
Let the king appoint agents in each province to bring this beautiful young woman into the royal harem at the fortress of Susa. Haggai, the king of eunuch, the king's eunuch in charge of the harem, will see that they are all given the beauty treatments. Está escrito que o rei nomeie supervisores em todas as províncias do império para trazerem as jovens mais belas para Susã, a cidade de Susã. Amen. E que elas vivam na casa onde vivem as mulheres do rei, que sejam entregues a Haggai, o eunuco responsável pelas mulheres do rei, e que ele faça com que elas recebam o tratamento de beleza. Amen, amen. Amém. So before we continue, então, antes de continuar, I don't know if you know the history of Esther, the queen. Eu não sei se você já conhece a história de Esther, a rainha. But I recommend you read the book of Esther, chapter 1, up till we get here. Mas eu recomendo que você leia a história de Esther desde o primeiro capítulo até aqui. The king had a party. O rei, ele teve uma festa. And he called everyone in the kingdom. E ele chamou todos do reino. And also some very important men. E também alguns homens muito importantes. And this, at the same time, the queen Vashti. Ao mesmo tempo, a rainha Vashti. She called the woman for a party. Chamou mulheres para a festa. Then the queen, the king, called her queen to be with him. E então o rei chamou a rainha para estar com ele. Amen. But she refused. Mas ela recusou. She decided not to go. Ela decidiu não ir com ele. Then the God went to his counselors. Então o rei foi falar com seus conselheiros. And they recommended the queen, the king, to exclude the queen from his kingdom. E eles recomendaram que o rei excluísse a rainha do seu reino. Because she did not follow the king's order. Porque ela não seguiu as ordens do rei. So they were looking for a new queen. Então eles estavam procurando uma nova rainha. Amen. This is how Amém. We get here. Foi assim que chegamos aqui. In the verse 4 says, after that, the young woman who most pleases the king will be made queen instead of Vashti. This advice was very appealing to the king, so he put the plan in effect. No verso 4 está escrito o seguinte: e que a jovem que mais agrade ao rei seja a nova rainha no lugar de Vashti. O rei gostou da sugestão e assim ele fez. Amen. Amém. So they were working on having a new queen for the kingdom. Então eles estavam trabalhando para encontrar uma nova rainha para o reino. Thanks to the Lord, there was someone that was pleasing the God, the queen. Graças a Deus, tinha alguém para ser a rainha. Amen. On chapter 2, verse 7. No capítulo 2, verso 7. Says, this man had a very beautiful and lovely young cousin, Hadassah, who was also called Esther. Mardoqueu, ele tinha uma prima chamada Hadassah, ou Esther. When her father and mother died, Mordecai adopted her into his family and raised her as his own daughter. Esther não tinha pai nem mãe, e desde que eles tinham morrido, Mardoqueu tinha tomado conta dela como se ela fosse sua própria filha. Verse 8. As a result of the king's decree, Esther, along with many other young women, was brought to king's harem at the fortress of Susa and placed in Haggai's care. Quando a ordem do rei foi proclamada, muitas jovens foram trazidas a Susã, a cidade de Susã, entregues a Haggai. Esther foi uma dessas jovens que foi levada ao palácio do rei e deixada ao cuidado de Haggai, e Amen. O responsável pelas mulheres do rei. So, Esther was a candidate to be queen. Então, Esther era uma das candidatas para ser rainha. Amen. And then his cousin Mordecai told her, please do not tell that you are Jewish. Mordecai told Esther not to tell everyone that she was Jewish. Esther pediu para o Mardoqueu não contar para todo mundo que ela era judia. Amen. This is the benefit of having the same language for both preachers and interpreter. Amen. So he told, do not tell everyone.
And she followed that. She obeyed, or she went with Mordecai's suggestion. Então ele obedeceu e ela foi com a decisão de Mardoqueu. Amen. And so then Esther was in the harem of the king. Se Esther tivesse no harém do rei. And she was taken care. E ela fosse cuidada. And she had all the beauty treatments. Ela tivesse todos os tratamentos de beleza. That a woman deserve. Que uma mulher merece. Do you believe that woman deserve a beauty treatment? Você acredita que mulheres merecem tratamentos de beleza? I believe so. Eu acredito. So if you believe as a man, king of your house, you should invest in the woman on your house to be beautiful and be treated. Então, se você acredita nisso, você deveria investir nas mulheres da sua casa para que elas fossem tratadas dessa maneira. Amen. Amém. I invest in my wife. Eu invisto na minha. So she kept beautiful. Para que ela continue sempre linda. Amen. Amém. Hallelujah. Hallelujah. God is good. Aleluia. Deus é bom. At chapter 3, verse 1. Chapter 3, verse 1. Says the following. Sometime later, King Xerxes promoted Haman, son of Hammedata, the Agagite, over all other nobles, making him the most powerful official in the empire. No capítulo 3, verso 1, diz o seguinte. Passando algum tempo, o rei Xerxes promoveu Haman, filho de Hammedata, descendente de Agag. O rei deu a Amã uma posição mais alta do que a de qualquer outro ministro. So the king promoted Haman as the senior general in his kingdom. O rei promoveu Amã como um dos principais generais do reino. The most powerful. O mais poderoso general. Amen. Do reino. He had the control of everyone in the kingdom. Ele tinha o controle de todo mundo no reino. He had authority over everyone in the kingdom, below the king. Ele tinha poder e autoridade sobre todo mundo, ele só estava abaixo do rei. But what happened is Haman, he felt as he was the king. Porém, Amã cometeu um erro. Ele sentiu que ele era o rei. He felt like being a king. Ele se sentiu como se fosse o próprio rei. He was not the king. Ele but não era. He thought, he felt like a king. Mas ele pensou, a king. Ele se sentiu como um. So he required everyone to bow down when he was going through. Então ele exigia que as pessoas se dobrassem perante ele quando ele chegava em qualquer lugar. But Mordecai. Mas o Mardoqueu do not do that. Mas did not do that. Nunca fez isso. Because we should only bow down before our God. Porque nós apenas deveríamos nos dobrar perante Deus. Amen. But Haman required Mordecai to bow down to him. Mas Haman exigiu que Mardoqueu se dobrasse perante ele. But Mordecai did not do that. Mas Mardoqueu nunca se ajoelhou. So what happened? Haman was very, very upset. O que aconteceu é que Haman ficou muito, muito bravo. And he planned to kill Mordecai. E ele planejou matar o Mardoqueu. But killing Mordecai was not enough. Mas matá-lo não era o suficiente. He decided to kill all the Jewish people in the kingdom. Ele decidiu matar todos os judeus que estavam no reino. So he went to the king. Então ele foi até o rei. And asked and told the king that everyone should bow to the king. E ele foi até o rei e disse que todos deveriam se ajoelhar perante o rei. Amen. Amém. But in fact, he wanted to bow down to him, not only to the king. Mas na verdade, ele queria que as pessoas se ajoelhassem perante a presença dele, não do rei. But the king liked the idea of everyone bowing down to him, the king. Mas o rei gostava da ideia de que todos se ajoelhassem perante ele. So he signed a decree to the kingdom stating that everyone should bow down to the king and to his officials. Então ele assinou um documento dizendo que todas as pessoas deveriam se ajoelhar perante o rei e todos os seus officials. Todos os seus oficiais. Amen. So Amen. Haman was playing to himself.
He was trying to get himself some benefit. Então Mardoqueu aproveitou essa oportunidade. Amã aproveitou essa oportunidade para se aproveitar dela. And everyone should not bow down to the king or to his official would be killed. Todos que não se ajoelhassem perante ele agora ou qualquer oficial seria morto. Amen. Amém. So it was a terrible situation for every Jewish. Então foi uma situação terrível para todos os judeus. Mordecai was a Jewish. O Mardoqueu era um judeu. Esther, the queen, was a Jewish. E Esther, a própria rainha, também era judia. I jumped a little bit. Esther was chosen as the most beautiful girl in the harem of the king. Eu vou pular um pouquinho mais para frente. A Esther, ela foi escolhida como a rainha mais bonita para o rei. Esther pleased the king. A Esther, ela agradou muito ao rei. Amen. And he chose her to be his queen. Então ele a escolheu para ser a rainha. Amen. Then what happens? Mardoqueu went to Esther, the queen, to talk to the king to stop killing all the Jewish people. Então a Esther foi falar com o rei para pedir. Mordecai went to Mardoqueu Esther. Foi falar com Esther e pediu para ela falar com o rei para que ele não matasse o povo judeu. But currently it does not happen like at that time. But currently it doesn't happen as happened that time. Mas atualmente as coisas não acontecem como acontecia naquela época. At that time, if anyone went to the king, talked to him, and he did not like it, he could kill that person. Naquela época, se alguém fosse falar sobre qualquer coisa com o rei e ele não gostasse do papo, ele poderia simplesmente escolher te matar. Amen. Amém. So Esther was afraid. Então a Esther tinha muito medo. To talk to the king about not killing Jewish. De falar com o rei sobre não matar os judeus. The king did not know she was Jewish. O rei nem sequer sabia que ela era judia. So let's go back to the Bible in the chapter. Então vamos voltar para a Bíblia no capítulo 7. Amen. Verse 1. Capítulo 7 de Esther, verso 1. Hallelujah. Versículo 1, digo. But in this meantime, nesse meio tempo, what happened is some guys tried to was planning to kill the king. O que acontece é que tinha uns caras querendo matar o rei. And Mordecai heard it. E o Mardoqueu ficou sabendo disso. And he told Esther that told the king that someone was planning to kill him. Então ele avisou a Esther que alguém queria matar o rei e ela foi falar isso. And so they stopped that people killing the king. Então por conta dele, as pessoas que queriam matar o rei não conseguiram. And that was written in the king's books. E isso estava escrito nos livros do rei. But nothing was Mordecai was not recognized by doing so. Mas o Mardoqueu não foi reconhecido pelo feito dele. Amen. So Amém. Let's read chapter 7 verse 1. Então vamos ler o capítulo 7, versículo 1. Says the following: So the king and Haman went to Queen Esther's banquet. Assim o rei Haman, o rei e Haman foram ao banquete da rainha Esther. So before that, I'm sorry. Let's go back. Na verdade, antes disso, chapter 4. No capítulo 4. Verse 1. Sorry. Verso 1. Desculpe. Esther chapter 4 verse 1 says the following. Esther capítulo 4 versículo 1 diz o seguinte. When Mordecai learned about all that had been done, he tore his clothes, put the burlap and ashes, and went out into the city crying with loud and bitter wail. Quando Mardoqueu soube da ordem do rei contra os judeus, ele rasgou as suas roupas e se vestiu de luto e pôs cinzas na sua cabeça. Depois foi para a cidade e chorou alto e amargamente. He went as far as the gate of the palace, for no one was allowed to enter the palace gate while wearing clothes of mourning. Mas ele só pôde ir até a entrada do palácio do rei, porque não era permitido que alguém entrasse no palácio vestido de luto. And as news of the king's decree reached all the province, and there was great mourning among the Jewish,
They fasted, wept and wailed, and many people laid burlap and ashes. Em todas as províncias onde chegasse a ordem do rei, havia muito choro e tristeza entre os judeus. Eles jejuavam, choravam, se lamentavam. Muitos se deitavam no chão, vestidos de luto e cobertos de cinza. Verse 4. When Queen Esther's maids and eunuchs came and told her about Mordecai, she was deeply distressed. She sent clothing to him. She sent clothing to him to replace the burlap, but he refused it. Versículo 4. Os eunucos e as mulheres que serviam Esther foram lá vê-la. Lhe contaram o que estava acontecendo com Mardoqueu. Ela começou a tremer muito e lhe mandou roupas para que ele as vestisse e pudesse entrar no palácio, mas ele recusou. Verse 5. Then Esther sent for Hatak, one of the king's eunuchs who had been appointed as her attendant. She ordered him to go to Mordecai and find out what was troubling him and why he was in mourning. Versículo 5. Então Esther chamou Hatak e lhe disse que fosse saber o que tinha acontecido. Por que é que Mardoqueu estava tão perturbado? Atá era um dos eunucos do rei, que tinha sido escolhido para ajudar a rainha. Verse 6. So Hatak went out to Mordecai in the square in front of the palace gate. Verse 7. Mordecai told him the whole story, including the exact amount of money Haman had promised to pay into royal treasury for the destruction of Jews. Versículo 6. Hatá saiu e foi falar com Mardoqueu na praça que ficava em frente ao Palácio Real. Versículo 7. Mardoqueu lhe contou tudo o que tinha acontecido, até lhe disse a quantia de dinheiro que Ramã tinha prometido dar do tesouro do rei para que o rei lhe permitisse matar os judeus. So not only Haman wanted to kill the Jewish. Mas Haman não queria só matar os judeus. He told the king, como ele também falou para o rei. I'll give you X amount of money. Eu vou te dar dinheiro extra. Because you let me king the Jewish. Para que você me deixe matar eles. So he was very bad man. Ele era um cara muito ruim. He was safado. Ele era safado. Amen. He was against the God's people. Ele era totalmente contra as pessoas de Deus. But thanks to the Lord. Mas graças a Deus. There's always someone watching the God's people. Sempre tem alguém olhando o povo de Deus. Amen. God is always watching his people. Deus está sempre cuidando do seu povo. To protect them. Para protegê-los. To save them. Para salvá-los. To benefit them. Para dá-los benefício. Amen. Amém. So verse 8. Mordecai gave Hatak a copy of the decree issued in Susa that called for the death of all Jewish. He asked Hatak to show it to Esther and explain the situation to her. He also asked Hatak to direct her to go to the king to beg for mercy and plead for her people. Versículo 9. É o 9? 8. E voltando o rei do jardim do palácio ao salão do banquete, viu Ramã caído sobre o assento onde Esther estava reclinada. Então exclamou: chegaria ele ao cúmulo de violentar a rainha na minha presença e em minha própria casa? Não. Tem algo errado, peraí, não. Só um momento. Desculpe. 4:8. Deu-lhe também uma cópia do decreto que falavam do extermínio e que tinha sido anunciado em Susã, para que ele o mostrasse a Esther e insistisse com ela para que fosse à presença do rei, implorar por misericórdia e interceder em favor do seu povo. Amen. So Hatak returned to Esther with Mordecai's message. Então Atá relatou tudo isso a Esther e voltou com a mensagem. Verse 10. Then Esther told Hatak to go back and relay this message to Mordecai. Verse 11. All the king's official and even the people in the province knows that anyone who appears before the king in his inner court without being invited
is doomed to die unless the king holds out his gold scepter. And the king has not called me to come to him for 30 days. Versículo 10. Então ela instruiu que dissessem o seguinte a Mardoqueu. Versículo 11. Todos os oficiais do rei e o povo das províncias do império sabem que existe somente uma lei para qualquer homem ou mulher que se aproxime do rei no pátio interno sem por ele ser chamado. Será morto, a não ser que o rei estenda o cetro de ouro para a pessoa e lhe poupe a vida. E eu não sou chamado à presença do rei há mais de 30 dias. So she was not calling to be in front of the king for 30 days. Já tinha 30 dias que ela não não era chamada para a presença do rei. So she felt like if I go talk to the king. Então ela sentiu que se ela fosse até o rei, she might not be well received. Ela poderia não ser muito bem recebida. And killed. E poderia até ser morta. And that was actually what happened when someone went to the king's place without being invited. E na verdade o que acontecia quando alguém ia até a sala do rei sem ser convidado? They were killed. Eles eram mortos. Amen. Amém. So she had a reason to be afraid. Então ela tinha um motivo para estar com medo. She had a reason for not to go to talk to the king. Ela tinha um motivo para não ir falar com o rei. But also she had a reason to go talk to the king. Mas ela também tinha uma para ir falar com ele. Because if she didn't talk to the king to stop killing the Jewish, all her people would be killed. Porque se ela não falasse para o rei para parar de matar os judeus, todo o povo dela seria morto. Amen. Amém. So she had a reason to go and had a reason not to go. Então ela tinha uma razão para ir e outra para não ir. How many times in our current days we have a reason to go do something for God's people, and sometimes we are afraid of doing something to help the same God's people. Quantas vezes durante o nosso dia nós somos chamados para ajudar o povo de Deus, mas muitas vezes nós escolhemos não ir por conta de um motivo próprio. And for being afraid of something. E por ter medo de ajudá-los. In our work, sometimes we felt the direction inside us to talk to someone, to talk about God to someone. Às vezes podemos sentir a direção dentro de nós para ir falar com alguém ou ajudar uma pessoa. In our office. Às vezes no nosso trabalho. In our school. Às vezes nas nossas escolas. Sometimes in the bus or in the public transportation. Às vezes até no ônibus, no transporte público. And sometimes we have a fear if I talk to my boss, for instance, about God, could he fire me? Às vezes temos medo até de falar com o nosso chefe no nosso trabalho, porque pensamos, nossa, será que ele vai me demitir? Amen. Amém. It is it's a real thing in our days. É uma coisa bem real na nossa vida nos tempos atuais. Companies do not want anyone talking about God in their offices. As empresas, por exemplo, não gostam que fiquem falando sobre Deus no trabalho. Amen. But who are we going to obey? Mas quem nós vamos obedecer? Who are we going to follow? Quem nós vamos seguir? God or our fear? Vamos nos ajoelhar perante Deus ou perante os nossos medos? Amen. Amém. That was happening here. Isso estava acontecendo aqui. Start finishing. Então, para terminar, Mordecai sent verse 13. Verso 13. Mordecai sent this reply to Esther. Don't think for a moment that because you are in the palace, you will escape from all other Jewish are when our other Jewish are killed. Mardoqueu mandou dizer: não pense que pelo fato de estar no palácio do rei, você será a única entre os judeus que escapará. So he sent Esther, Mordecai sent Esther a very direct message. Então Mardoqueu deu uma mensagem muito direta para Esther. Because sometimes when we are in the midst of the people, porque muitas vezes quando estamos em meio às pessoas, we consider ourselves like them.
Nós nos consideramos parte ou como elas. But after a promotion to a better job, mas depois de uma promoção para um emprego melhor, we consider that we are not the same anymore. Nós passamos a considerar que já não somos mais o mesmo. I was a friend of everyone in the office. Antes eu era um amigo de todos no trabalho. But now I'm the boss. Mas agora eu sou o chefe. I cannot do the same as I was there. Eu não posso agir da mesma forma como quando eu estava lá com eles. In some cases, yes, it's true. Em alguns casos, realmente, é verdade. But on the God's matter, doesn't matter. Mas perante Deus, nada disso importa. Amen. Amém. Esther was a Jewish woman. Esther era uma mulher judia. She was in the middle of Jewish people. Ela estava no meio. But junto now com she judeu. Was the queen. Mas agora ela era rainha. She was in the palace. Ela estava no palácio. Would she risk her life to save the other Jewish? Ela ia arriscar essa nova vida pelo povo judeu? Can you risk your life for the other God's people? Você arriscaria a sua vida pelo seu povo? Pelo povo de Deus. That comes to the question that I got from God to this service. E essa é uma questão que I got from God for this service. Que eu recebi de Deus para esse culto. Can we do God's will when does not please us? Nós conseguimos fazer a vontade de Deus quando ela não nos agrada? Or when it takes us from our comfort zone. Ou quando tira a gente da nossa zona de conforto. This is a missionary heart. Esse é o coração do missionário. Do something. Fazer algo. Be somewhere. Estar em algum lugar. That does not please others. Que não necessariamente agrada aos outros. Do not please the standard for that place. Que não é o padrão. O padrão é. Sorry. O padrão daquele lugar. Amen. Sometimes we have to be, most of the times on the God's matter. We have to establish a new standard. Muitas vezes, perante Deus, temos que estabelecer um novo padrão. Amen. Amém. Sometimes, when you're in the school, as we heard that Camille is doing on her university. Às vezes, quando estamos na escola, eu ouvi falar que a Camille está fazendo isso na universidade dela. She had to stand up. Ela teve que se colocar perante as pessoas. And preach a different reality. E pregar uma nova realidade. A different vision. Uma visão diferente. The God's vision. A visão de Deus. People will not like. As pessoas nem sempre vão gostar. Amen. Amém. The teacher will not like. Às vezes o professor também não vai gostar. The school the school director will not like. Às vezes o diretor da escola pode acabar não gostando. But are we doing for them to like or for God to like? Mas estamos fazendo para que eles gostem ou para Deus? Amen. Amém. But most of the times we have a decision to make. Maior parte do tempo nós temos que fazer uma decisão. Are we following God or we are following the crowd? Nós estamos seguindo a Deus ou as outras pessoas? Pelé, our soccer player. Ah, o Pelé, nosso jogador de futebol. He said, "The voice of the people is the voice of God." Uma vez ele disse que a voz das pessoas é a voz de Deus. No, the voice of God is written in the Bible. Na verdade, a voz de Deus está escrita na Bíblia. Most of the times, the great majority of people are not speaking about God. A maior parte do tempo, a grande maioria das pessoas não está falando sobre Deus. The authority sometimes do not like God's words. Às vezes as autoridades não gostam da palavra de Deus. Most of the times the authority does not like God's people. Muitas vezes eles não gostam nem do povo de Deus. But luckily, or fortunately, God likes us. Mas graças a Deus, ele gosta de nós. Would you tell the person near you that God loves you? Você pode dizer para a pessoa do seu lado que Deus ama? Amen. Deus te ama. God loves you. God takes care of you. Deus ama você e ele toma conta de você. Amen. Amém. And God protects you. Deus protege você. Amen. Amém. When you have to stand up in your faith. Quando você tem que se colocar de pé perante o seu destino. God is going to protect you. Deus estará lá para te proteger. The same happened to Queen Esther. A mesma coisa aconteceu com a rainha Esther. She asked them to pray and fast.
Ela pediu que eles orassem e jejuassem. And she took a bold decision. E ela tomou uma decisão muito difícil. Of going talk to the king, even he not called her. De ir falar com o rei, mesmo que ele não tivesse chamado. And she went. E ela foi. She had the courage. Ela teve a coragem. Do you have the courage? Você teria coragem? Are you bold? Você é corajoso? Ousado? Ousado. Amen. Are you? Ask the person beside you. Diga para a pessoa do seu lado. Você é ousado? Are you courageous? Você tem a coragem? Amen. Amém. God likes the bold people. Deus gosta dos ousados. The Bible tells us to be bold. A Bíblia nos diz para ser ousados e termos fé. Amen. Amém. Amen. So what happened? The God was happy and pleased by talking to Queen Esther. Então aconteceu que Deus ele estava feliz de falar com a rainha Esther. And he asked her, and he told her. Então ele disse para ela. He told something that is very, very careful. Every man should be careful when he says that to the wife. E ele disse algo que você tem que tomar muito cuidado. Every husband. Todo marido deve ter muito cuidado de when falar. When says that to the wife. Quando diz isso para sua esposa. He said. Ele disse. What do you want, Queen Esther? O que você quer, rainha Esther? Up to the half of my kingdom, I'll give you. Até metade do meu reino eu daria para você. Amen. Amém. She might require half of your kingdom. Ela pode acabar pedindo a metade do seu reino. But it's a right heart given, even 100%. Mas nosso coração deveria estar disposto a dar até 100%. Amen. Amém. Amen. And then he asked her what she wanted. Então ele perguntou a ela, o que você quer? And I believe because she was praying and fasting. E eu acredito que por conta dela estar orando e jejuando, she got a strategy. Ela tinha uma estratégia. From God. Uma estratégia de Deus. She invited the king and Haman, the bad guy. Ela convidou o rei e Haman, o cara ruim. Amen. For a dinner. E ela convidou esses dois para um jantar. And she tried to recognize the importance of Haman. Ela tentou reconhecer a importância do Haman. And after the first dinner, she invited for two dinners. Ela na verdade os convidou para dois jantares. After the first dinner. Depois do primeiro. Haman was full of himself. Ele estava totalmente cheio dele, cheio de si mesmo. He went home. E ela foi para casa. He went home. E ele foi para casa. And told his wife. E disse para a esposa dele. You know, I'm very important. Você sabe, eu sou muito importante. I was called to have a dinner with the queen, with the king and the queen. Eu fui chamado para um jantar com o rei e a rainha. It was only me. Apenas eu. Was called. Só eu fui chamado. I'm very important. Eu sou muito importante. So he was full of himself. Então ele estava cheio de si mesmo. A fool is always full of himself. E um tolo está sempre cheio de si mesmo. Amen. Don't be a fool. Não seja um tolo. Don't be full of yourself. Não seja cheio de si mesmo. Be full of God. Seja cheio de and Deus. And the Holy Spirit. E do Espírito Santo. Amen. Amém. But he was a fool. Mas ele era um tolo. And he was full of himself. E ele estava cheio de si mesmo. So he went to the second dinner. Então ele foi para o segundo jantar. And then she talked to the king that someone was trying to kill her people. E daí ela falou para o rei que tinha alguém tentando matar o povo dela. Amen. Amém. And the king was furious. E aí o rei ficou furioso. And said, whoever tried that, I'm gonna kill him. Qualquer um que tentar tocar no povo dela, eu matarei este. So what happened to Haman? E o que aconteceu com Haman? He was hanged. Ele ficou praticamente enforcado. Not situação, praticamente. He was enforcado. Ele foi enforcado mesmo. Realmente. Amen. On a forca, on a hang, he was prepared to Mordecai. E na forca ele. He had prepared a hang na forca for que Mordecai. Ele tinha preparado para o Mardoqueu. He was hanged in the same place he was planning to kill Mordecai.
ele foi enforcado no lugar que ele preparou para o mordomo. So she took a very bold decision. Então ela tomou uma decisão muito complicada. That could kill her. Que poderia ter matado ela. But she was praying. Mas ela estava orando. She was fasting. Ela estava jejuando. She had God's people praying for her. Ela tinha o povo de Deus orando por ela. And she took a bold decision. E ela tomou a decisão. In the Holy Spirit. Através do Espírito Santo. Of talking to the king. De ir lá e falar com and o rei. And saved her people. E salvou o povo dela. Sometimes we face that challenge in our day to day. Às vezes nós enfrentamos situações como essas no nosso dia a dia. Pray in the Holy Spirit. Ore sempre no Espírito Santo. Pray the Bible verses. Ore os versículos da Bíblia. Fast so you can be understanding of God's will. Jejue quando precisar para você entender a vontade de Deus. And go. E vá. I had an English teacher. Eu tinha um professor de inglês. That taught me something. Que me ensinou um negócio. Feel the fear and do it anyway. Feel the fear. Sinta o medo. But do it anyway. Mas faça isso mesmo assim. So being a man of or woman of God does not mean that you won't feel fear. Então, assim como qualquer pessoa, sendo man fiel and, or de woman. Deus, man sendo or um woman. Homem ou uma mulher de Deus, você ainda assim sentirá medo. But go for it. Mas mesmo assim, vá adiante. Believe for it. Acredite nisto. As acredite we sang. Nele, assim como cantamos. Amen. Know that God is with you. Acredite que Deus God está is not você. Gonna leave you. Ele não vai te deixar. He lives in you forever. Ele mora dentro de você. And para he sempre. Make he sent his angels to protect you. Ele mandou os anjos para te proteger. Amen. Amém. So when you have something from God, e quando você tem algo de Deus, don't let the fear stop you. Não deixe que o medo te pare. Go for it. Vá em frente. God is gonna protect you. Deus vai te proteger. When Peter quando Pedro left the boat, deixou o barco, he was in fear. Even before he left the boat. Mesmo antes de deixar o barco. Because the water was moving. A água estava mexendo. And the water was molhada. E a água estava muito molhada. Amen. Amém. But he went for it. Mas ele foi em frente, mesmo assim. But the water let him stand on top of it. E a água deixou que ele pisasse sobre ela. But then he felt a bigger fear. Mas depois ele acabou sentindo um medo ainda maior. And sank. E acabou afundando. Don't let the fear dominate you. Não deixe que o medo domine você. But dominate your fear. Mas domine o seu medo. Take your fear. Or pegue take the medo. Fear that is not yours. Não pegue aquele medo que não é seu. Amen. Amém. And put it below your feet. Pegue o medo que não é seu e coloque debaixo dos seus pés. Amen. Because amém. God does not give us the spirit of fear. Porque Deus não nos deu o espírito de medo. But of boldness. Mas de ousadia. Amen. Amém. Would you please stand up? Você pode se colocar de pé? So don't let any situation não deixe que stop nenhuma situação pare você from doing something that God called aquilo you. Que Deus colocou. He's gonna protect you. Ele vai te proteger. He's gonna provide you. Ele vai prover para você. Amen. Amém. Don't fear the enemy. Não tenha medo do inimigo. You know what? The enemy fears you sabe more than coisa? You fear him. O inimigo tem mais medo de você do que você dele. Amen. Amém. But how you put fear in the enemy's mind? Como você pode colocar medo na mente do inimigo? Speaking the word of God. Falando a palavra de Deus. With boldness. Com ousadia. Remember David, when he was a young man. Lembra de Davi quando ele era um cara muito novinho? He put the fear in Goliath. Ele colocou medo no Golias. Not because he was stronger than Goliath. Não porque ele era mais forte. In his body. In his body. Com o seu corpo. He was stronger than Goliath. Ele era mais forte. In his belief. Com a sua fé. Amen. Amém. Be strong men and women of faith. Sejam homens e mulheres fortes na fé. Amen. Father God, we thank you. Deus, muito obrigado. Agradecemos for a você this service. Por esse culto. Thank you for this, your word. Agradecemos pela sua palavra. That called us to be not afraid. Que nos instiga a não ter medo. Being strong in faith. Nos instiga a ser mais fortes na fé. And bold in faith. E sermos sempre ousados. Because nela. You got us
the spirit of faith. Porque você nos deu o espírito de fé. Not of fear. Não de medo. Our enemies will fear us. Nossos inimigos terão medo de nós. Because we have you. Porque nós temos você. Inside of us. Dentro de nós. And in your in our side. E do nosso lado. With you, God. Com você, Deus. We overcome. Nós podemos superar everything. Qualquer coisa. Amen. Amém. Who believes is going, you're going to overcome everything? Quem acredita que vai superar qualquer coisa? Amen. Amém. You will, because God você is vai, with you. Porque Deus está com você. Amen. Amém. Amen. Amém. Amen. Amém. Thank you, Jesus. Obrigado, thank you. Jesus. And for you that are at home. E para você que está em casa. Don't let the fear dominate you. Não deixe o medo dominar você. But dominate the fear. Mas domine o seu medo. How can we be so bold? Como podemos ser tão ousados? It's because we gave our hearts to Jesus. É porque nós já demos o nosso coração and para he Deus. Came to dwell inside of us. E ele veio morar dentro de nós. And I will invite you at this time. Eu quero convidá-lo agora. To give your life. Para entregar a sua vida. Your heart. Seu coração to Jesus, para Jesus. And you'll be born again. Você vai nascer de in novo, the family of God. Na família de Deus. As it says in the books of Romans. Assim como diz no livro de Romanos. Chapter 10. No capítulo 10. Verse 9. No versículo 9. That we should believe in God. Nós deveríamos acreditar em Deus. That took Jesus from the death. Que ele tirou Jesus do reino da morte. And put him on his throne. E colocou ele no seu trono. And we believe that. E nós acreditamos nisso. We should say with our own mouth. Nós deveríamos dizer com a nossa própria boca. That Jesus is our Savior. Que Jesus é o nosso Salvador. Would you repeat after me? Você poderia repetir comigo? I believe. Eu acredito. Jesus is alive. Jesus está vivo. And I confess. E eu confesso. With my mouth. Com a minha boca. And my heart. E com o meu coração. He is the Lord of my life. Ele é o Senhor da minha vida. And he is my Savior. Ele é o meu Salvador. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Amen. Amém. If you did that for the first time, your name is written in the book of life. Seu nome foi escrito no livro that is in heaven. Que está no céu. Amen. And you are now part of family agora of God. Você é parte da família de Deus. I know that you are here gave your hearts to Jesus already. Eu sei que vocês aqui já entregaram sua vida para Jesus. But keep feeding your life mas with this continue alimentando sua vida in com God a fé, and a fé his em words. Deus e na sua palavra. Amen. Amém. Would you please the singing worship o grupo de louvor and pode praising seguir, por favor. Group. So let's finish singing. Vamos terminar cantando. Amen. Amém. God bless you. Deus abençoe a todos. I hope to see you in our next English service. Eu espero vê-los novamente no próximo culto em inglês. You could invite other people that learns English, that likes English, that want to learn English. Vocês poderiam convidar outras service. Pessoas que já sabem inglês ou estão aprendendo inglês ou que já falam inglês para esse culto. Even if they only speak Portuguese, you can invite as well. Mesmo que apenas falem português, você pode chamar também. Fortunately, we have an interpreter. Primeiramente, temos um intérprete. Amen. Amém. So you help them as well. Isso vai ajudá-los também. Love you. Eu amo vocês. Keep faithful. Continue keep your faith acreditando. In the word of God. Sempre com fé na and palavra de Deus. Nothing is gonna stop you. E nada vai pará-los. Amen. Amém. God bless you. Deus abençoe. You say, it is done.
Good evening, everyone. Boa tarde a todos. I thank you, everybody, for the service. Eu agradeço a todos vocês por esse culto. And according to the word of our pastor. E de acordo com a palavra do nosso pastor. You must be bold. Você deve ser. Bold. Ousado. Okay. And. E. You must love each other. Nós devemos amar um ao outro. You must spread. The love of God. Nós devemos espalhar o amor de Deus. Every place you're going to. Para todos os lugares que nós formos. As soon as you part of the church. Mais cedo que você, desculpa. As soon as you're part of the church. Desde que você é parte da igreja. You must spread the love. Você deve espalhar o amor. It's your function. É uma função. Amen. Amém. Goodbye. In English? Okay. Lord, we praise you. Senhor, nós te oramos. We praise, we worship you tonight. Nós te adoramos, ó Pai, nós te louvamos. And we thank you, Lord, for being a part of our life. E nós te agradecemos por ser parte da nossa vida. Because you are daily with us. Porque você diariamente está conosco. Inside our hearts. Dentro de nossos corações. Inside our minds. Dentro de nossas mentes. In our acts. Em nossos atos. In everything we speak. Em todas as partes, em todas as coisas que nós dizemos. In everything we do. Em tudo que nós fazemos. And we're gonna daily. E diariamente nós vamos. How do you say this? Deliver. Nós we're gonna daily deliver. E diariamente nós vamos entregar. Our love. O nosso amor. And our daily routine. E nossa rotina diária. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Eita glória, vá.